fazer um vídeo pra vocês rapidinho. Eu tô numa festa de aniversário de criança, da amiga da minha filha, e é num parque de trampolim. Então vocês veem aqui atrás, tem a cesta de basquete, com as crianças pulando, então é tudo trampolim, daí eles têm que pular e enterrar. E daí, say hi, Chen. Hey, yo. Hey, yo. She's asking what year, and I said August. August 2011. August 2011. Go tell them 2011. 2011? Yes. That's so you do. All right, I'll do it. Myla, whose birthday is it? Mine. It's Myla's birthday. How old are you? Seven. Nice. So look, we have bracelets too. Go take your jacket off. Oh, go take it, take it off. Aqui atrás tem o Ninja Warrior Obstacle Course. É um curso de obstáculos. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Que é tipo Ninja Warrior. Então tem vários obstáculos adultos. É pra adulto aqui, né? Mas criança também faz. Mas eu vou colocar um vídeo aqui de eu fazendo um desses cursos aqui a semana passada. Aqui é onde a gente coloca as crianças quando elas não estão se comportando. A gente prende elas lá dentro. Say hi! Hands up! Put your hands up! Go! Eu paguei pra um, tive que pagar pra todo mundo. Come here, Che. É $2 por pessoa, tive que pagar pra todo mundo, right? Yeah. Agora, me fugir. Hey James, say Fabio. Say Fabio. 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 Say Fabio. Fabio. Say Fabio. Say Fabio. No? Uh-oh. Break it down. Go. Break it down. Muito escuro aqui. E eu tô tudo de preto, então eu não tô brilhando igual essa menina aqui. Aqui, ó, tem todas as camas elásticas, as crianças pulando. Aqui atrás, eles estão jogando queima, dodgeball. Também é tudo de cama elástica, com as bolas que brilham. Ali é mais uma sala de queima. E daí no outro lado é a piscina de espuma. E do outro lado é onde tem o Ninja Warrior. Deixa eu mostrar pra vocês. Go! Minha bateria tá acabando, então vou tentar mostrar tudo. Aqui é o outro queima. Aqui é o basquete, que eu já mostrei já. Ali atrás é o foam pit. É o negócio de espuma. E a festa, ó, tem direito a DJ e tudo mais. E aqui custa mais ou menos uns 15, 20 dólares por criança pra fazer uma festa de aniversário. Aqui eles dão um bolo, dão comida, dão pizza, dão refrigerante. E as crianças pulam uma hora e depois comem e cantam parabéns por meia hora. Com direito a DJ e tudo. Say hi. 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 Don't know who it is, but okay. It's my friends. My friends. Oh, e eles também estão fazendo face paint, a pintura facial que brilha no escuro, que é o esqueminha, ó. Na minha época era boate Zeus, ia pro cantinho lá, aqui ó, o cara sentado, a menina esperando o cara beijar e ele não tá se pronunciando. Ele tá cansado, coitado. Beleza, vou mostrar pra vocês a parte do Ninja Warrior, se eu conseguir alcançar minha filha. Peraí. Shaylin, what do you have to do here? Tell me. Right here. What is it? Obstacle course, tem que passar aqui no chão. Tem os negócios que tem que equilibrar. Daí lá do outro lado tem o... Aquele ali é muito foda, cara. Esse daqui é muito foda. E aqui desse lado tem o foam pit. Tudo isso por... Se você quiser vir aqui pra fazer isso, custa $20 a hora.
Às vezes tem algumas promoções, sai 14, 12. Mas amanhã eu tô aqui de novo, porque eu tô com a Fuxeira, tem uma festa aqui de novo amanhã. Amanhã eu vou pular, mas hoje não. Say hi, Anthony. What's up? What's up? Aqui dá pra ver melhor. Lá atrás. Lá embaixo. Aqui. E aqui é o Ninja Warrior. Minha filha já tá falando com o moleque ali, ó. Vai dar rolo isso, viu? O moleque paquerando minha filha. Deixa eu ir lá falar com ela. Go, Shailen! Go! Go! Are we eating our feet? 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 Você lembra daquela menina que tava sentada ali no sofá com carinha que ele não tava mostrando serviço? Olha lá onde que ela tá. Tá ela e ele ali embaixo da mesa de joguinho. Agora que é a hora boa. Eu acabei de ouvir falar. Vem comer pizza. Pizza, eu tô com uma fome, quero pizza. Aí todo mundo fala que é americano, come pizza com a mão, que não, que é garfo e faca, aquela discussão toda, olha lá. As crianças aprendendo a comer tudo com a mão. Tudo com a mão. E a minha dieta, wait. E a minha dieta é o que a Shailene não come. Ela não come o resto, eu vou e como. Esse é o passinho, antigamente. O passinho da. O antigo passinho da Zeus. Entendeu? Ele fala que tem que fazer e elas copiam. É uma competição de dança que eles estão fazendo aqui antes de comer o bolo. Party? You want to say something to Milo? Say something. Milo, I like being a friend. Milo, can I have half of your cake? Why not? And you can. Whose birthday is it? Mine. How old are you? Seven. Seven. Can I have half of your cake, Michaelin? Can I have half of your cake? Fine. Final de noite. Alguém tá cansada? You tired? Uhum. Yeah. We just got out of schedule. Yep. Curta, comente, compartilhe. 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 Um beijo do magro. Tchau. Um beijo do magro. Tchau.